estado será Roraima. Peço que se posicione no estado de Roraima. O segundo estado será Rio Grande do Sul. Peço que se posicione. Que Deus possa estar protegendo essa nação. Voto sim, seu presidente! Carlos Andrade merece. Eu voto sim, seu presidente! Eu voto sim, presidente! Mirel Gonçalves! Vai, Brasil! Eu voto sim! Pelo meu estado de Roraima, eu voto sim, eu voto pelo Brasil. Carregando a esperança de todos os gaúchos, que eu voto sim! Ao estado do Pará e ao Brasil, eu voto é sim! Eu vou acompanhar a opinião majoritária do povo do meu estado do Pará. Eu voto sim!